Olá, galera! Boa tarde! Estamos dando início para mais uma live culinária. Sejam todos muito bem-vindos. Meu nome é Adriano Tavares e você está no canal Cantinho da Culinária Fácil. São exatamente agora, nesse momento, 15 horas e 1 minuto, horário de Brasília, gente. Estamos ao vivo, hein? E assim, desde já eu já peço que vocês se acomodem, compartilhem essa live, né? Já, ó, curta bastante, que é muito importante o like de vocês. E tá chegando aqui, gente. Oh, meu Deus do céu, quem é esse menino? Pois é, se inscreva, ativa o sininho pra fazer parte, então, desse nosso universo gostoso, onde a gente aprende, a gente troca figurinhas. Galera, hoje eu tô fazendo um teste com o microfone que eu já fiz live culinária aqui. Porém, ele é mono, ele não é estéreo. Então, qualquer coisa, interferência, qualquer coisinha, deixa escrito que My Love, ele vai estar ali dizendo pra mim se tá alto, se tá baixo, se tá com chiado. Que qualquer coisa, então, eu tiro. Eu vou fazendo testes pra ver se a gente melhora o áudio pra vocês, ok? Então, olha só, antes da gente começar, cadê? Deixa eu ver aqui vocês. Olha aqui, ó, vocês estão aqui do ladinho. Mais tarde, depois, no final, eu vou ler os comentários de vocês, mandar beijinho, tá bom? Mas desde já, muito obrigado de coração pelo carinho e pela presença de vocês. Então, bora começar, gente? Essa receita super mega blaster fácil, que é esse creme de milho. Eu nunca fiz creme de milho, por incrível que pareça. Porém, já comi bastante. Meu anjo, você já fez creme de milho? Tá sem som? Então, eu acho que deve ser por causa de duas pessoas. É, gente, por ser molde, vou desligar aqui. 171 pessoas. 171 amigos? Que legal! E agora, gente, vê aí, ó. Vê se melhorou. Pra quem tava com o áudio sem som. Estou desligando aqui. Vocês. Vamos lá, gente? Olha lá. Então, lá na panela, nós vamos estar colocando, olha só, uma colher de sopa de margarina ou manteiga, tá? Aqui nós vamos refogar uma cebola média. Cadê a cebolinha? Picadinha. Olha só que belezinha, gente. Já piquei uma cebola bem, assim, não pequenininha demais, nem muito grande. Deixa bem picadinho. Vamos deixar aqui. Já vamos acender o nosso fogo. E vamos refogar isso aqui, não precisa dourar a cebola. É só mesmo para poder ela começar a soltar aquele líquido, né, dela. E dar uma leve refogada, tipo assim, olha. Derreteu a margarina, coisa de apenas uns 2 minutinhos. Daí nós vamos colocar o nosso milho. E é bem rapidinho, tá? Para você comer aí, gente, olha. Já no final de semana, hein? Hoje ainda! Você tem uma lata de milho aí na sua casa? Opa! Vamos fazer. E como eu tava dizendo, o que é legal, gente, que é assim. Tem muitas coisinhas, receitas que eu nunca fiz. Então, da mesma maneira, eu penso assim, da mesma maneira que eu nunca fiz, com certeza tem muita gente que nunca fez também, né? Já comeu, mas de repente nunca fez. Ok. Então aqui nós vamos refogar a nossa cebola, uns 2 minutinhos, pra gente poder então colocar o nosso milho. O milho que eu tô usando, gente, é aquela latinha, tá? Tirei aquele líquido e deixei apenas o milho. Pode ser a caixinha de milho também, tá? Meu anjo, o áudio tá bom? Não tá barulhinho do vento do ventilador? Não tá dando chiadinho aí não, né? Galera, vai dizendo aí também, tá? De repente, vai logo tá ali com fone de ouvido pra prestar bem atenção no áudio. Mas eu preciso que vocês também dêem o feedback, se a câmera tá boa. Olha só, a imagem tá legal? Tá bom então? Então beleza. Não tá travando nada não, né? Então aqui é isso, gente. É super simples. Lembrando que amanhã nós vamos ter live culinária de novo às 15 horas, tá bom? 210 amigos. Olha! 210 amigos aqui ao vivo, gente! Obrigado! Deixa o seu like pra gente! Isso! Não esqueçam, galera! Olha aqui, ó! Não esqueçam de deixar o like de vocês, né, meu anjo? Porque às vezes a gente tá aí, é assim, se você tiver like, se você tiver no celular,
assistindo deitadinho, dá uma viradinha, dá ok e volta a virar de novo. Não esquece, por favor, porque o like de vocês ajuda a impulsionar o vídeo. Bora lá pra... Ih, gente, olha o cheirinho, já começa a tomar conta, hein? Coisa boa, uma hora dessa, ó. 3 e... quanto? 3 e 7. Estão perguntando da panela. Que panela é essa? Ah, galera, essa panela aqui, a famosa panela, né? Essa panela nós compramos em 2016, aqui mesmo na loja, perto aqui na cidade, mas vende na internet. A marca é Brinox. Nós não ganhamos nada por falar a marca, gente. Mas eu acho que quem ganha somos nós, né? A marca é boa, ela é revestida de cerâmica, muito boa, né? É aquela coisa, né? Você vai cozinhar, seja lá o que for, depois você vai lavar bonitinho, sempre lavar com a parte amarela, né? Da esponja. Isso. Né? Tomando cuidado para você ter a panela por muito tempo. Os utensílios sempre de silicone, né? Sim, e essa panela aqui é legal, gente, ó, você viu que o pegador é de silicone, e aí você pode segurar aqui, porém ela pode servir também como forma de bolo. Então pronto, olha, aqui já tá pronto pra gente colocar o nosso milho. Vamos colocar o nosso milho rapidinho, gente, bem assim, ó. Bate-bute. É aquele creme de milho que você faz de última hora. Sabe aquela visita? Ligou pra tu? Do nada. Falou, ai meu Deus, tô indo aí comer na sua casa, é hoje. Aí você olha e fala, meu Deus do céu, tenho nada pronto. O que eu vou fazer? Tem só um arrozinho branco. Opa, gente. Vai lá, faz esse creme de milho. E serve, né? Simples assim. Sua visita, tenho certeza que vai adorar. Ó, aqui nós vamos deixar refogando o nosso milho mais uns 2 minutinhos só, tá? Vamos deixar o fogo médio aqui, ó. E vamos deixar o nosso milho refogando. Bom, enquanto isso, deixa eu passar um recadinho pra vocês. Galera, amanhã nós teremos sim live culinária, se Deus quiser, às 15 horas. Sábado e domingo nós teremos vlog, saudade dos vlog, né? E a semana que vem, live culinária a semana inteira novamente. Já selecionamos a receita e as receitas, né, que nós vamos fazer, olha, uma melhor que a outra, hein? Bem gostosinho. E então todo mundo convidado semana que vem a participar também das lives. E logo, logo, novidades aqui no canal. Bora lá pra panela. Olha aqui, gente, super rapidinho, só para dar uma refogadinha, para passar o gostinho da cebola pro milho, passar o gosto do milho pra cebola. Olha isso, ó. Quem não gosta, né, gente? O legal é que o milho é tão versátil, né, meu anjo? Uhum. O milho você pode fazer receitas, né, doce, como você pode fazer receitas salgadas. Impressionante como que o ingrediente ele é tão versátil quanto o milho. Aqui, ó, prontinho. Desliguei a panela. Beleza, gente? Desligadinha. Agora nós vamos lá pra mesa. Vou organizar aqui o nosso... Deixa eu deixar... 156 amigos. 156? Opa! Arrasou! Galera, sejam muito bem-vindos, viu? Quem tá chegando aqui pela primeira vez também, sejam bem-vindos. Muita gente nova chega durante... assim, quando a gente tá ao vivo. Deixa eu ver a câmera aqui como que tá. O pessoal tá gostando da roupinha. Da roupa? É. Essa roupa aqui, gente, quem deu, na verdade, quem usava era My Love. Ele que é meu, já faz um tempinho. Aí eu acabo usando de vez em quando, né? Bom, o que que nós vamos fazer aqui agora? Aqui no liquidificador, olha lá, vamos lá. Bem rapidinho, hein, gente, pra gente não perder tempo. Enquanto isso, o nosso milho tá lá desligado, olha, não esquece. 2 minutinhos refogou, beleza, desligou ali o fogo, deixa ali quietinho, reservado. Agora nós vamos aqui pro liquidificador pra depois a gente voltar novamente lá pra nossa panela. Então aqui no copo do liquidificador, nós vamos colocar 200 ml, gente, 200. Na verdade, na receita, nós vamos estar usando 250 ml. Porém, eu vou reservar aqui, olha, 50 ml para a gente poder diluir o nosso amido de milho depois. Então, aqui no liquidificador, vamos colocar 200 ml de leite e um tablete de caldo de galinha. Adriano, pode ser outro? Pode, gente. Pode ser de legumes também. Então, aqui, olha, vamos colocar um tabletinho de caldo de galinha. Agora,
nós vamos pegar o nosso milho e vamos colocar também no copo do liquidificador. Ok. Então, olha só. Deixa eu pegar uma outra colher, né? Porque essa daqui acho que não vai dar muito certo. Essa daqui ela é mais... Ela é mais... Assim, ela é bem grande. Ó, vamos agregar aqui. E aí, gente, estão gostando das lives? Logo, logo nós teremos vídeo culinária, tá? Naquele formato bem rapidinho, curtinho, de 5, 6, 7 minutos, tá? A Neide Lima tá perguntando quanto que a gente tem de altura. Ah, Neide Lima, minha linda! Boa tarde. Bom, eu tenho 1,71 de altura. E você, meu anjo? 1,5. 1,5, ou seja... 1,5? 1,65. Ai, não enganando eu, gente. 1,65. Agora eu fiquei com vergonha, gente. Ai, meu Deus do céu. Bom, vamos deixar ali a panela, porque nós vamos voltar daqui a pouquinho com ela. Então, aqui, recapitulando, temos 200 ml de leite. O leite, temperatura ambiente, tá? Gelado, tanto faz. Um tabletinho de caldo de galinha que eu tô usando, você pode usar de legumes também. E então aquele nosso milho, né, o refogadinho que nós fizemos lá na panela. Galera, eu vou deixar o meu áudio mudo, vou colocar uma musiquinha enquanto a gente bate, senão fica muito barulho. Vamos lá, deixa eu só abafar aqui o meu microfone. Aqui, olha, a Lisandra Cerqueira falou que a net dela caiu. Aí ela perguntou o que ele colocou no liquidificador. Lisandra, minha linda, nós colocamos aqui, deixa eu ver, colocamos aqui no liquidificador leite, 200 ml, um tablete de caldo de galinha e mais aquele milho que nós preparamos lá na panela. Ok, galera, o que nós vamos fazer agora? Vamos voltar esse preparo lá para a panela. Mas antes, deixa eu já mostrar para vocês o que nós vamos fazer aqui, ó. Vou tirar o nosso liquidificador. Lembra que eu falei do amido de milho, o restinho do leite? Então aqui nós temos 2 colheres rasas de sopa para 50 ml de leite. Vamos mexer, ó, dilui bem. Porque agora nós vamos voltar lá para a panela, ok? Então, primeiro nós vamos colocar esse nosso preparo que está aqui dentro do copo do liquidificador. Deixa esquentar um pouquinho para depois a gente colocar, então, esse nosso preparo aqui com o amido de milho. Então, vamos mudar a câmera, gente. Vamos passear aqui pela cozinha? Vamos lá, gente. Cuidado, cuidado para não ficar tonto. Vamos ver aqui a melhor posição para vocês enxergarem certinho lá dentro da panela, hein? O legal é isso, né? Você participar e ver o que tá acontecendo. Eu acho que aí tá legal. Bom, vou voltar o nosso preparo pra panela. Bora lá? Ó, já vou acender o nosso fogo.
e vamos despejar o nosso conteúdo. Batemos ali, gente, mais ou menos, aí na sua casa você pode bater uns 2 minutinhos tranquilo, tá? Em velocidade média aí do seu liquidificador, que já tá ótimo, de bom tamanho. Aqui eu acendi o fogo, vou deixar um fogo médio também, não precisa deixar muito alto. Ó, deixa esquentar bem. Quando você... deixa mais ou menos uns 2 minutinhos. E quando você vê... Quanto tempo pode guardar o creme na geladeira? Oi? Quanto creme pode deixar o... o creme depois de pronto? Na geladeira. Olha, gente, My Love tá perguntando aqui. Quem perguntou? Foi a... cadê ela? Gente, cadê ela? Enfim, perguntaram se pode, quanto tempo pode deixar o creme na geladeira. Galera, no máximo uns 3 dias, tá? Passou disso, eu acho que já deu, né? Se não comeu na hora, não comeu no máximo no dia seguinte, gente, melhor descartar. Bora lá, ó, pra panela que já tá começando a borbulhar. Beleza, gente, então aqui, ó. Tem fogo... cebola também, tem que tomar cuidado. Isso, tem cebola, bem lembrado, meu anjo. É, galera, tudo que tem cebola... então tem que tomar muito cuidado. A Tânia Fraga tá perguntando se vai engrossar mais. Isso, nós vamos engrossar mais um pouquinho. Ó, colocamos então aqui o nosso leite com amido de milho. Ó, dissolve bem pra não ficar pelotinha. Pronto, vamos mexer bem. Mistura bem, tá? Ó, sem medo de ser feliz. Fogo baixo. Mistura. Quem perguntou foi o canal da Kel. Dicas da Kel. Dicas da Kel. Beijo, minha linda. Então, na verdade, gente, eu penso assim. Quando, né, a gente prepara alguma receita que vai cebola, essas coisas erradas, gente. Você sabe que salgado, ele é muito... Ele tem uma validade muito curta, né? O doce, normalmente, pelo açúcar ser um conservante natural... ele dura mais. Porém, tudo aquilo que a gente guarda durante muito tempo na geladeira perde o sabor, né, meu anjo? É o quê? Tudo aquilo que a gente guarda durante muito tempo na geladeira perde o sabor. Ah, sim. E também pode estragar, mesmo na geladeira, né, gente? Então já vai modificando o sabor, já vai ficando seco. Ah. Olha a cachorrada. A Lu Quirino tá perguntando se pode ser com farinha de trigo. Farinha de trigo? Pode. Olha, gente, eu falo. Tava tudo quieto até agora. Começamos a live. Quando chega, gente, toca o telefone. É normal, é assim mesmo. Bom, aqui, olha, você viu que engrossou bem? Olha só como engrossou. Agora nós vamos colocar aqui, galera. Nós vamos colocar aqui uma caixinha de creme de leite. Adriano, pode ser lata? Pode, porém sem soro. Nós não vamos agregar soro aqui. Vocês lembram que lá no liquidificador nós batemos um tablete de caldo de galinha. Beleza. Antes da gente finalizar, você experimenta, pega um pouquinho, experimenta para ver se tá do seu paladar. Se tá salgadinho, tá legal. Se não, agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos começar a colocar mais um pouquinho de tempero, um pouquinho de sal, tá? Só para poder chegar no ponto, para corrigir o ponto. Vamos ver, ó. Tá dando para ver certinho aí, meu anjo? Tá. Tá? Não tá muito estouradão o branco, não? Tá bom. Então tá, gente. Olha aqui, ó. Fogo baixo. Tá vendo como que está? Ó, agora ficou bem cremosinho. Vamos deixar só mais um pouquinho em fogo baixo. E vamos agregar. Deixa eu já experimentar um pouquinho pra ver se tá bom de sal. Porque eu já separei um pouquinho de sal ali pra corrigir se for necessário. Vamos ver? Olha, galera, pra mim tá bom. Porque também a gente tem que lembrar, se você for fazer com milho lá da espiga, aí sim você deve corrigir com o sal. Porém, aqui é aquele milho que está em conserva. Ele é levemente salgado, então não precisa colocar mais sal. Então, o que nós vamos fazer? Vamos colocar aqui um pouquinho de orégano. Isso tudo é opcional, tá, galera? Se você não quiser colocar, não coloca.
com um pouquinho, só para dar um saborzinho, de pimenta do reino. Viu que é só um, ó. E para finalizar, cheiro verde, que eu já deveria ter tirado, que eu esqueci. A gente congela. É. Então, ó, você põe um pouquinho aqui, mas como tá quente, ele vai derreter. Pronto, gente. Aqui, ó. Só pra dar umas... fazer uma gracinha, né? E ficar gostosinho também. Ó, mexe. Mistura bem esses nossos... como que eu posso falar, meu amor? Essas ervinhas? Tem um nome certo? Condimentos? Condimentos. Condimentos, gente. A gente tá aprendendo. Pronto. Galera... nosso creme de milho tá pronto, ué. A Ellen Almeida perguntou se você passou na peneira. Não. Não, bateu no liquidificador, voltou aqui sem precisar passar na peneira, gente. Passar na peneira, ó, pronto, ó, já vou desligar. Deixa eu ir aqui conversar com vocês. Passar na peneira é quando a gente vai fazer o quê? Sabe quando a gente faz curau? Aí você tem que deixar ele mais... lisinho. Nesse caso aqui, não. Você pode comer ele com aquele gostinho lá, sabe os pedacinhos do milho? É bem gostosinho. Então não precisa passar na peneira. E mesmo porque nós já vamos bater com a cebola. Se você for peneirar, vai virar um banzé velho, não vai dar muito certo. Mas se você quiser fazer o teste, faça o teste e depois conta pra nós. Bom, eu separei, vocês viram? Tá pronto, gente. Tá pronto, meu anjo. Ai, meu Deus do céu. Finalmente uma receita assim, ó, vapt-vupt. Vou posicionar a câmera aqui de novo. Pera aí que eu vou colocar o trem aqui pra ficar bonitinho. Deixa eu ver. E vamos, eu separei um pouquinho de arroz, porque você pode comer esse creme de milho com o que você quiser, porque o creme de milho é seu, você faz o que você quiser com ele, né? Mas eu separei um pouquinho de arroz porque fica muito gostoso também. Então vou pegar aqui o nosso, a nossa panelinha. Deixa eu ver aqui, pra não ficar bagunça, né? Aqui em cima da nossa mesa. E olha, eu vou mostrar bem de pertinho pra vocês, gente. Ele fica com uma cor tão bonita. Quer ver? Vamos passear aqui com a câmera. Ah, não. A câmera tá... é a outra que tá ligada agora. Deixa eu só posicionar certinho, porque eu quero que vocês enxerguem bonitinho o nosso creme de milho. Bem fácil de fazer. Olha aí, ó. Deixa eu colocar bem pertinho aqui pra vocês enxergarem certinho. Vê se tá dando pra ver certinho, meu amor. Quê? Vê se o pessoal tá conseguindo enxergar legal o creme aí. Ó, galera. O que é bonitinho, quando você coloca esses condimentos, que fica cheio de pintinho, assim, ó, pintadinho verdinho. Tá vendo? Que é do cheiro verde, do orégano. É bem legal, tá? Ele vai dar um sabor a mais. Tá dando pra ver certinho? Tá. Ai, que bom. Bom, gente, como eu disse, eu separei um arrozinho que nós estamos fazendo, que vocês sugeriram fazer arroz branco, tá vendo? Com cenoura. A Tânia Fábio tá perguntando qual é a proteína. Hoje não temos proteínas. Não! Não, não. Nesse nós já almoçamos, gente. Isso aqui é só a dica do vídeo, da live, tá bom? Nós já comemos. E nós comemos hoje carne de porco. É, mas eu gostaria com peito de frango. Peito de frango, verdade, meu amor. Olha aqui, galera. Ó, daí você vai aqui, ó, pega um pouquinho, mistura, né? Agora deixa eu vir acertar os botõezinhos aqui, né? E vamos lá, meu amor, venha experimentar. Vem aqui, vem. Agora eu quero experimentar. Vamos colocar a musiquinha de suspense, gente? Bora lá, se ficou bom? Então, suspense nesse recinto, gente. Vamos lá, um, dois, três e... fui! Primeiro pra My Love. Tá quente, hein? Pra vocês, gente. Fazer aviãozinho. Nossa, gente, olha aqui. Vou pensar. Olha aqui. Olha. Bem cremosinho. Volta aqui pra nós. Na boca. Uau!
Nossa, meu amor, que delícia. É o quê? Confete, gente! Muitos confetes imaginários, porque não tem confete ao vivo. E aí, meu amor? Muito bom. Ficou bom? Olha, eu estava pensando no franguinho, mas até esqueci dele, sabia? Não, mas é verdade, mas ela falou uma coisa, é verdade. Um franguinho, gente, ó, arroz branco, um franguinho, né? Um peito de frango grelhado, grelhadinho. O creme de milho tá ótimo. Muito gostoso, né? Muito bom. Gente, segue essa receita que tá aqui embaixo. Muito bom, né, meu anjo? Gente, eu nunca fiz, de verdade. Tô sendo o mais sincero possível. Você já fez creme de milho? Já uma vez. Eu nunca fiz. Mas não assim. Como que você fez? Ah, fiz normal. Bati o milho, pus lá, engrossei com trigo e leite. Pum. Mas assim, caprichado, nunca fiz. Olha! Então, gente, façam, porque gostei. Tá muito gostoso, de verdade. Então, ó, mas ela já vai pegar um pouquinho. Olha aí, ó. Olha! Ó, gente. Olha aí, ó. Dá pra sentir o sabor do orégano. Dá, não dá? Da ervinha. E ainda tem aquele fundinho da pimenta. Ai, que delícia. Gente, muito bom. É, aquela coisa. É bom você colocar, gente, nem que for um pouquinho, só pra variar, sabe? Por isso que eu falei. Eu pesquisei várias receitas de creme de milho e tem várias maneiras, com vários tipos de ingredientes, um diferente do outro. Eu escolhi esse, que eu achei simples, rápido e que fica muito gostoso, né, meu anjo? Ó, aprovado, gente. Arrasou! Então agora, gente... Então agora nós vamos ler um pouco, né, os comentários de vocês. Desde já, muito obrigado, não esquece de curtir. E eu vou colocar aqui do ladinho, então, os comentários pra vocês aparecerem, tá bom? Enquanto isso, a gente vai ficar aqui do ladinho, ó. Bem aqui, vamos encaixar aqui, meu amor. Aqui assim, ó. Opa! Não, aqui. Cabe sim, tá, vamos lá. Tá cabendo. Então vamos fazer assim, ó. Vamos atualizar. Tá atualizado o seu? Não, não tá. Faz assim, atualiza, deixa a partir de agora, ó, 15h29, aperta aqui no azulzinho. Isso. Então, gente, a partir de agora, olha só, são 15h29. Ah, sim, sim, sim. Isso, a partir de agora, fala o nome de vocês, a cidade onde vocês estão, tá bom? Se quiser mandar beijo, nós vamos ler. Eu leio um, My Love lê outro. Vamos deixar aqui reservado pelo menos alguns minutinhos. Tá? Então, olha só, vamos deixar uns 6, 7 minutinhos mandando beijinho pra vocês, ok, gente? Então, bora lá. Então, nesse momento, vamos aqui com a, deixa eu ver, Eva Romero, beijos. Cadê? Agora já perdi. Vamos lá, atualiza aí. Aperta aí, atualiza tudo. Ih, onde você tá? Gente, perdi. Então, vamos lá, gente, de novo, vai. Ah. Eu vou lendo aqui até você chegar. Renata Duarte, beijo, minha linda, hello, de Lisana Cerqueira. Achei. Keiko Teramato, que é a Keiko, beijo. Lá de São José dos Campos, São José aqui do lado, ó. Sara Barroso, próximo. Vera Lúcia, Júnior Clash, Alícia Araújo, Amara Militina, Tânia Fraga, Marinette Gal, Carla Maria Nascimento, Silene Silva, Dalvane Silva, Eva Romero, Mariana Joaquim, Mariana de Viradouro, São Paulo, Sinara Miranda Mendes de Guarulhos, Carmen Calegari, beijos, deixa eu ver aqui, Deia Mel, cadê? Mariana Castro, Vanessa Fernandes, Kátia SJC, Kátia de São José, será? Nina Gabriel, Carla Maria Nascimento. Lá de Recife, olha. Recife. Silva Louise de Paula, lá de Belo Horizonte. Que legal. Maria Bordelli. Maria Bordelli de Sorocaba. Beijo. Andréia Crispim. Dri, manda um pouquinho pra mim aqui em Cianorte, do Paraná. Vou mandar, gente. Wagner, né? Wagner Feitosa. Beijos. Grace Barbosa, lá de São José dos Pinhais, Paraná. Sim. A Keiko de São José dos Campos. Josilda, aqui, lá de Poá. De Poá. A Deia Mela de Joinville. Andréia, né? De Joinville. Rosana Rioto. Rosana, lá de São Bernardo. São Bernardo. Beijo. A Edna Marta, de Goiás, Goiânia. Olha, beijo. Adelaide Paiva, lá de São Paulo. De São Paulo.
Maria Oliveira Silva, São Paulo, Guaianazes. Tânia Fraga, beijo. Estou com a minha filha Mariana vendo vocês. Receita. Beijo, minha linda. Beijos. Miriam Lopes. Oi, Dri e Júlio, amo assistir vocês. Sou de São Paulo. Beijo. Beijo. Eva Romero. Meu nome é Eva Romero, Imperatriz, lá do Maranhão. Maranhão. Que legal. Ellen Almeida, de Goiânia. Adenilde Segabinazzi. Beijo, minha linda. Elaine Cristina Coutinho Florenço. Beijos. Vera Lúcia Patrucci Custódio, lá de São Mateus. São Paulo. Beijos. Miriam Silva. Beijo. Adriana Silva, sou de... olha só, pulou um, acho que não apareceu pra você. Não. Adriana Silva, sou de Angra do Reis. Sara Barroso. Sara Barroso tá aqui também, tamo junto. Ela é de Niterói. Eita. Mariana Joaquim, Mariana de Viradouro, São Paulo. Uhum. A Carla Maria Nascimento, eu. Oi, Carla. A Carolina Morim, Aguaí, interior de São Paulo. Olha que legal. Lisandra Cerqueira. Beijo, Lisandra. Tem mais, manda mais. Vem mais pra cá. Nina Gabriel, de Sorocaba. A Roseli da Silva, ela é de Paraná. Beijão. Tatiane, de Itacoaxetuba, São Paulo. Tatinique Marinette Gal. Bertucci Lima. Beirute Lipa. Beirute Lipa. Perdão. Olha que Beirute legal no Líbano. Que legal. Eita. Fátima Cavalcante. Oi, estou fazendo agora o pão sírio. Olha que legal, olha, gente. Eu acho que fica gostoso também com o pão sírio. Eu acho também. Aproveita, já faz o creme de milho, já taca lá no pão sírio. Ó, manda pra dentro. É isso mesmo. É gente. Isso aí. Carla Nascimento, Maria Nascimento de Recife, Silene Silva, São Paulo, capital. Squid, Petrópolis, abraços. Amara Militina, sou de Mossoró. Mossoró, é isso, né? Rio Grande do Norte, adoro suas receitas, seu jeitinho. Obrigada, linda. Ronald Eduardo, a Rosângela do Piauí, Teresina. Beijos. Dalvani Silva, Dalvani Macaé, Rio de Janeiro. Tem Dora Santos, de Goiânia, beijo. NL Ramos, Rio de Janeiro. Maria Luísa Vidal, Londrina, Paraná, beijos. Itaciara Oliveira, de Manaus, que legal. Sinara Miranda Mendes. Simone Feitosa, meu nome é Simone, manda um beijo pra mim, eu sou de... Ibiguá. Ibiguá. Simone Feitosa, meu nome é Simone, manda. Ibiguá, isso. Patrícia Maria, Recife, Pernambuco, Jaboatão dos Guararapes. Opa! Olha, tamo junto. Carmen Calegari, lá de Boituava, interior de São Paulo. Lúcia Helena Rocha de Carvalho, ou sou a Lúcia de Bauru, adoro vocês. Brigadão, Lúcia. Obrigado, gente. Beijo. Miriam Vitor. Minha Tremembé, interior de São Paulo. Quase aqui perto, hein? Júnior Clash, manda um beijo para... Como que é? Para Porto Calvos, Alagoas. Meu nome é Júnior. Dicas da Kel. Raquel, ela é de São Paulo. Faz uma receita de canelone, por favor. Tem uma receita no canal. Tem uma receita aqui, gente. Tá lá na playlist canelone. Isso. Feito com massa de pastel. Uhum. Então, a gente vai convidar vocês, que a gente já tem mais de 500 vídeos, né? Quase 700. Faz um tour lá. Tem bastante vídeo de culinária. Tem também de autoajuda. Tem. Né? Tem comédia, tem história. Tem tag. Faz um tour lá pra vocês verem. Faz uma visitinha lá. Fernanda, gente. Paulino, eu estou em Barreiro, em Portugal. Que legal. Beijo, minha linda. Rose Lopes. Manda beijos, né? Pra mim de Brumado, Bahia. Opa. Maria Luísa da Silva, oi, boa tarde vocês. Santa Cruz, Rio Grande do Norte. Opa. A Renata, com carne e frango, é delicioso. Ai, tudo de bom, minha linda. Nina Gabriel, oi. Neide Lima, ela é de João Pessoa. Neide, obrigado. Wagner Silva, Wagner de... Como que é? Wagner Feitosa, Xará. Simar...
Puridade. Oi, menina, sou super fãzoca do canal. Muitos confetes, adoro vocês. Muito obrigado, beijos. Aí, agora vamos falar apenas o nome, tá, gente? Rapidinho, mais um minutinho, vamos lá? É Mariana Joaquim. Thaí Leal. Leal do Rio, lá. Uhum. Isso, vamos só o nome pra gente poder falar o mais rápido possível, sim, gente. Vamos lá. É Luciana Aleixo. Vai você. Ah, tá. Irene Santos. Isilda Maria. Sara Barroso. Aparecida Lourdes. Ih, deixa eu... Gente, cadê ela? É... A Damares tá lá no Canadá. Beijo, Damares. Juliane Pereira Aparecida. A Ciele Capaldo Paladino de Matos. Edna Luvilela. Cristina Ferreira. A Kátia. Miriam Lopes. Carolina Morim. Domingos Vilela. Mariana Joaquim. Maria Bordieri. Marta Virgílio Melo. Maria Inês da Silva. Paulette Cíntia. Cristiane Oliveira. Marta Bezerra. Elisângela Souza. O Seu Mir Biscuit. Miriam Silva. Ivanilda Mendes. Ina Mileski. Viu aí, ó. O sobrenome difícil, trava a língua. Mariana Joaquim. Ei, Marta Bezerra, Suelma, Tânia. Gente, é isso. Tá bom, né, meu amor? Uhum, gente, olha, tarde, muito, né? muito obrigado. Por mim, eu ficaria aqui horas, né, mandando beijo pra vocês. Mas você sabe que quando a gente manda beijo, assim, a gente tenta ler o máximo possível, né, meu amor? Bastante. E depois, com certeza, o legal é que agora o YouTube, gente, depois que salva a live, fica salvo aqui todo o chat. Depois você volta aqui e dá uma olhadinha pra você. Você vê que legal. Aí eu vou ler com calma enquanto tava fazendo aqui a receita. Eu vou ler com calma. Eu fico respondendo vocês quando vocês perguntam, assim, sabe? Tipo, oi, eu tô aqui. Mas aí já passou, né, gente? O mais importante é que a gente tá trocando ideia, a gente tá aprendendo junto. Mesmo aquela receita que você já viu, que eu já vi, mas que é legal a gente relembrar, né? Então, mais uma vez, eu convido vocês amanhã, se Deus quiser, às 15 horas, aqui no canal Cantinho da Culinária Fácil, pra gente poder, então, fazer uma receitinha, gente, que tem tudo a ver com o inverno. Aqui no Hemisfério Sul, embora esteja calor, logo, logo, que é um período de transição outono, mas logo, logo começa aquelas tardes mais frias, né, meu amor? Sim. E aí é gostoso com o que a gente vai fazer amanhã, ok, gente? Também nunca fiz, já tomei, porém nunca fiz. Ah, é? É algo de tomar. Nossa, e será que é, hein? E a semana que vem já separamos as receitas para fazer as lives culinárias também, se Deus quiser, a semana todinha com live culinária. Lembrando que sábado e domingo agora nós vamos ter vlog, gente! Gente, muito obrigado de coração, uma excelente tarde para vocês. Não esqueçam de curtir, de compartilhar, de se inscrever, ativar o sininho. Isso. E lembrando que os ingredientes aqui no box de formação, ó, beijão, fica todos com Deus e até amanhã, se Deus quiser. E nunca se esqueça, você é capaz, você tem valor. Um forte abraço bem grande no coração de cada um de vocês. E até amanhã, se Deus quiser, né, mamãe? É isso aí. Tchau, gente!